Não há problema, bom do caralho, eu estou a dar ali no leitavilho para ele, não é? E não agora eu estava aí. Para mim? Já estava uma convidada para ir para mim. Já vinha para ti, ele é bom. Este fogo, este fogo se cria assim, é? Não, não vai com a unha, mas não via. Não vou mais. Sei lá, de festa, não sei. Vai dormir ali na cadeira do Jato. É o Não, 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 Ela também gostava da parte. Eu vou ter que comer, foi com droga? Ninguém. Ah, tem. Eu acho que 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 eu acho que
Nós fazemos a angariação de fundo preto. Sim, eu sei. Eu pretendo fazer aqui na frente. Eu sei que eu concordo com ele. Eu não me importo. E os bombeiros vieram aqui, não sei se vai ficar. Agora ontem.